Salve, rapaziada, se liga, mano, já tô aqui na loja 2, esse é o pedido lá da Sede Zero, mano, mandei uma mensagem lá pro boy, falei, ó, quero isso e aquilo, né, ele já tinha me mandado uma relação de produtos que ele tinha lá, eu escolhi os produtos que estavam com o melhor preço, né, e fiz o pedido, mano, aqui deu 1.740, 1.750, se não me engano, né, peguei Coca-Cola, peguei bastante vinho colonial, porque esse vinho aqui, ele sai bastante, né, e eu já tava sem esse vinho, mano. Então ele tá com um precinho bom, acho que tá R$36, se não me engano, na caixa. Compensa muito você comprar esse vinho aqui, porque você vai vender ele a R$9,99 brincando, né? Geladinho. Então dá pra tirar um lucro bacana, mano. Peguei duplo malte também. Deixa eu ver quantas caixas eu peguei aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, né? Peguei 14 porque vão ser 7 pra cá e 7 pra loja 1. Deixa eu só pegar a relação de preço aqui, mano. Vamos lá. Deixa eu ver se foca aqui. Enfim, eu vou mostrando e vou falando pra vocês. Vinho colonial. Deu. É 34 que ele me fez? Ele me fez R$34 a caixa, se não me engano, mano. Não, é 36. Sei lá. É que eu não entendo muita letra dele, mano. Letra de médico, ó, se liga aí. Eu sei que deu 340. Uma, duas. São 10 caixas, né? Então saiu R$34 a caixa do vinho. Nossa, excelente, mano. Tava lá na descrição 36, ele acabou fazendo 34, deve ser alguma promoção que ele fez do dia lá. Enfim, lembrando, pessoal, que o preço que eu falo aqui pode estar diferente quando você for pesquisar lá, tá? Por quê? Porque depósito de bebida, né, distribuidoras, fornecedores, na verdade, são assim, tá? Inclusive, toda semana eles mandam uma nova relação de preço, porque toda semana muda, mano. Então, o preço, tipo, eu paguei 34 agora, amanhã você pode lá tá 33, mas pode estar 37, entendeu? Então, esse é o preço que eu peguei hoje, beleza? Duplo malte eu paguei 30 e... Cadê? Duplo malte, mano. Deixa eu só achar na lista aqui. Cadê o duplo malte? R$34,50, paguei R$34,50, tá? Vendo a R$37,90 aqui, gelada e R$3,50 unidade solta. Deixa eu ver mais aqui. Amstel. Amstel eu paguei R$29,00, paguei caro pra caralho, mano, ele me esfolou. Mas é assim mesmo, rapaziada. Tipo, ela tá um pouco cara porque subiu em todos os depósitos. Todo fornecedor subiu bastante, principalmente a Amstel e Brahma. E Skol também subiu um pouquinho, tá? Mas assim, ó. O vinho já tá super barato, beleza? Então tudo que eu peguei aqui, mano, eu fui, tipo, comparando o preço e também fui fazendo análise de buscar, ou, por exemplo, tá R$27 esse daqui, por exemplo, dá R$28. R$28 lá no sítio cercado, mano, só que eu tenho que buscar. Paguei R$29 com ele, foi R$29? Paguei R$29 e ele trouxe pra mim. Então, tipo assim, uma coisa leva a outra, entendeu? Então, tudo que eu pedi aqui, eu fiz as contas antes, se compensava comprar ou não. O vinho compensou muito, mano. Compensou bastante mesmo, porque eu paguei 34. Tem que dividir isso aí por 6, cada caixa vem 6. Então, saiu bem barato, eu vendo a R$9,99, tá? Coca-Cola eu paguei um pouquinho caro também, subiu geral, pessoal. Não adianta, mas tá mais barato que na Estilo, tá? Na Estilo tá 6,9, lá tá 6,6, eu fiz as contas. Então, eu paguei 36,40 no fardo com 6, né? Peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fardos de coca, 8, 9, 10. Tem dois aqui, ó. Então, 10 fardos de coca, beleza? Amstel, eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, peguei 10 caixas de Amstel. Peguei 3 cabaré. Esse nome é foda. Peguei 3 porque, tipo, tava um preço bom, acho que eu peguei 28 alguma coisa, dá pra vender por R$38. Então dá pra ganhar uns 10ão, hein, mano, R$9 tranquilamente. Casal Pico de Suave, mano, esse vinho é muito bom. Tá tendo uma nova embalagem, ó. Se liga. Esse vinho é muito bom, saiu barato, 6 alguma coisa, se não me engano. Deixa eu só ver aqui. Casal Pico. Tá aqui, ó. Casal Pico 5,60. Paguei 5,60, mano. Esse deserto tá arrebentando o preço do vinho, hein? Tá bom pra caralho. Todos os vinhos estão com preço bom, mano. R$5,60, eu vendo a R$9,99 também, eu vendo barato esse vinho e é top, eu vendo gelado, lembrando. Esse daqui eu vendo gelado também, mano, R$9,99. Então, cara, os vinhos, pode ir lá comprar que eu acho que amanhã vai estar o mesmo preço, né? Sede Zero lá no Greenfield, beleza? Peguei Pepsi também, a Pepsi dele tá um pouquinho mais caro do que a Ambev, eu fiz um pedido grande na Ambev também, lembrando que vai chegar um pedido, vai chegar 3 pedidos, né? São 3 pedidos amanhã da Ambev, grande, mano, vai dar quase R$1.000. Peguei bastante coisa na Ambev porque tava um precinho bom. Skol tava um preço bom lá, né? Paguei R$25,98, se não me engano. Isso através do meu aplicativo. Lembrando que muda esse valor de cadastro para cadastro. Então, no seu cadastro, às vezes, pode estar mais barato, pode estar mais caro. Isso é relativo, tá?
essas compras estavam aqui. Ah, peguei carvão também, paguei R$7 nesse carvão aqui, lá na C0. Mano, peguei 1, 2, 3, 4, 5, 10. Peguei 10 sacos de carvão e é isso aí, comprinha de hoje, né? É, lembrando que eu já trouxe também aquelas paradas aqui do vídeo anterior agora que eu gravei pra vocês, lá da Box Rocá. Tá ali também, já peguei o pedido, tá aqui, trouxe, tô lançando no sistema, vou lançar. E resolvi gravar aqui pra vocês rapidinho, porque daí eu vou lançar tudo isso aqui, né, de uma vez no sistema. Porque aqui a gente leva tudo controladinho, né, pra saber o que tá entrando, o que tá saindo e tudo mais. Ah, qual sistema você usa? Eu uso o Next.